Tudo bom? Hoje vou reagir Five Nights at Freddy's Bird of Play. Não sei falar muito inglês, tá bom? Mas então, bora! Bird of Prey. Não é play, eu falei play. É que você fala inglês, sabe? Hey everyone, this is Roman, the director of this short film. Me and my team always try to create high quality and Como full tá em inglês aí, não tá content. entendendo nada, But mas sometimes ok. we really want to Isso share tem que ter with you some paisagem. work in progress stuff or short announcements. This is why I want to remind you that we started to create additional content for Amino's new story feature. If you head there right now, you can find an intriguing teaser of a big future project which will band together different heroes from our previous videos. The download link of Amino app can be found in the description or in the comments below. You can find our Acho que aí tá stories by fazendo searching propaganda the do links canal, não below. é? And make sure you follow us and stay tuned. Ah, tá falando de algum... como que é? Thanks to Algum Amino jogo, for não sei. sponsoring this É video. o link, algum link de uma coisa do Five Nights. Nós quer ver o vídeo. Agora começou real, então. Olha isso. Ó, aí tá o Freddy, a Bonnie, o Fox, né? E a Tiki. Não sei se é Tica ou Tica. Acho que é Tica. Deixaram ela sozinha. Deve tudo já. Bonnie morreu. Mas Bonnie não, o robô? Como assim o robô morre? Isso é só quebrando. Se eu não me engano, aquele lá é o Bonnie, sim. Ele morreu. Só corre, meu filho. Não olha pra trás. Não ferrou. Gente, o que tá acontecendo? Quero ver quem é essa pessoa que tá fazendo isso, esse robô, não sei o que é, uma coisa gigante. O Freddy morreu. O Fox. Não sei se morreu, né? Mas tá estragado assim no chão. Deixa eu ver quem é. Não vou mostrar. Só corre, isso.
Então assim, eita peste. Morreu todo mundo. Acabou mesmo? Gente, como assim? Como assim? É isso? No vídeo todo mundo morreu? Que é aquele robô hit enorme? Eu tô meio bugada aqui. Você morreu? Nossa. Então é isso, né? É isso. Eu acho que todo mundo morreu. Freddy, Fox... Eu acho que é isso, né? Que eu tô falando certo. Freddy, Fox, Tica ou Tica, acho que é Tica, e a Bonnie. Gente, todo mundo morreu, como assim? Não foi nada disso, que era aquele robô enorme. Ok, né? Mas eu gostei, o vídeo todo fica assim, ó. Então esse foi o vídeo, se você gostar, deixe seu like aqui no canal e ativar o sininho de notificação para o próximo vídeo. Ah, no meu Instagram e no meu TikTok, não esquece. No meu Instagram, Lele Ferrari, e no meu TikTok, Lele Ferrari, não esquece. Então, tchau, até o próximo vídeo. Fui!